Mongol está invadindo nossa casa. Eles são brutais. Implacáveis. Imbatíveis. Somos 80 samurais contra um exército, lutando para impedir a invasão. Hoje, eu morro pelo meu povo. Deve haver milhares deles. Vamos encarar a morte e defender nosso lar. Tradição, coragem, honra. Nós somos feitos disso. Nós somos os guerreiros de Tsushima. Nós somos samurais! Lorde Adachi, vá desmoralizá-los. Hey! Forasteiros, tragam seu melhor guerreiro para me encarar. Nada, Jinira. Eu sou Harunobu Adachi, descendente do lendário Yoshinobu Adachi. Samurais! Vocês se rendem! Covarde sem honra não merece piedade. Sem piedade! Dispara! Forte Tsushima! Massacrar! Tantos. Precisamos pressionar Lord Sakai, mesmo que custe nossas vidas. Como quiser, Lord Shimoda. Homens, temos que caçar o líder mongol. Todos comigo! Mais mongóis imundos! Vamos acabar com eles! Ah!
Só sobramos nós. Só existe um caminho. Achar o líder mongol e matar ele aqui mesmo. Vou lutar do seu lado até o fim. Eu sei. Líder mongol. Estou pronto, tio. Estamos nessa juntos. Eu sou Khotun, primo de Kublai, neto de Genghis. Irmão, você é um guerreiro. Posso ver isso. Treinou sua vida toda para isso e venceu batalhas que muitos diziam ser impossíveis, não? Mas enquanto afiava sua espada, sabe como me preparei para hoje? Eu aprendi. Eu sei sua língua, suas tradições, suas crenças, quais vilas tomar e quais queimar. Então eu pergunto outra vez, samurai. Você se rende? Cheguei aqui. Alguém se esforçou para me manter vivo.
Só suprimentos. Tenho que seguir andando. Mongóis. Alguém me salvou e me escondeu aqui. Deve estar com minha espada. Quebrada. Mas melhor que nada. Alguém estava afiando a espada. Um guerreiro? E as feridas? Dá pra correr? Acho que sim. Cadê a minha espada? Não tá aqui. Eu cuido disso. Por favor, se esconde. Não, não me machuque. Tio Domini! Arroz! Eu tenho arroz. Por favor, pode levar. Quem é você? Sou Yuna. Quer sua espada? Me siga. Quanto tempo eu dormi? O bastante para os mongóis tomarem metade da ilha. Fazer nada por ela. Mas posso salvar os outros. O Lorde Shimura estava comigo no campo de batalha. O Tito? Esqueça ele. Yuna, espere. Lorde Shimura é meu tio. Você é Jin Sakai? Sobrinho do Ditu? Preciso saber. Ele sobreviveu? Acho que sim. Os mongóis prenderam ele. Aonde o levaram? Ao leste, pela costa. Pro castelo Ganeda. Devem estar com ele lá dentro, celebrando a vitória. Se os pegasse de surpresa... Você seria morto. Ou resgataria o Lorde Shimura. E o ajudaria a levar os mongóis até o mar. Ele pode avisar o Shogun, pedir reforços. Não cuidei de você até se recuperar, para ver você jogando sua vida fora. Por que me salvou? Não podia deixar você morrer. Preciso de ajuda. Lorde Shimura pode ajudar a ilha inteira. E ele é a única família que me restou. Vamos indo. Thank you.
Chiharu. Aqui embaixo. Carniceiros. Venha, não podemos ajudar. Cuidado. Invasores, todos armados. Eles têm cruzado toda a ilha. Levam escravos e matam os mais fracos. E ninguém resiste. Zombie, por aqui. Limparam a estrada. Se cruzarmos, vão acabar nos vendo. Vou arriscar. Espera, a carroça. Agora. Vamos. Mais guardas. Vamos pelos telhados. Você escala telhados, rouba campos de batalha. Você é uma ladra. Se preciso de algo, eu pego. Como minha katana? Troquei ela por comida e remédios. O quê? Relaxe. Vamos achar o comprador e pegar a espada de volta. Temos um caminho longo à frente. Pegue todos os suprimentos que puder levar. Essa casa é de alguém. Alguém que não vai voltar. O homem com quem troquei a espada vive logo à frente. Toru! Merda! Os malditos acharam. Deve estar aqui. Sou o Jin Sakai, sobrinho do grande Lorde Shimura. E eu não sou um covarde! Seu inimigo não é páreo para você. Mas ainda lhe falta controle. Estava praticando. Com a arma do seu pai? A espada do clã Sakai. Ela salvou vidas e encerrou guerras. Quem foi que fez isso? Ninguém. Vou ensiná-lo a se defender. Eu sei lutar. Para dominar sua espada, primeiro você deve controlar suas emoções. Eu consigo, tio. Me mostre. Vamos ver o que tem praticado. Tente me acertar. Sim, tio. Ataque, estou pronto. Ah.
Venha mais perto. Muito bem. Se tivesse lutado assim, seu agressor não teria ferido você tão fácil. Não foi uma luta justa. Imagine que ele voltou para terminar o que começou. E pretende usar todos os golpes sujos que sabe. Como vai se defender? Vou jogar terra nos olhos dele e quebrar seu nariz. Vamos ver como ele é grande com a boca cheia de sangue. Uma pequena vitória, conquistada sem honra. Quando um samurai enfrenta um inimigo desonesto, ele precisa ser superior e jamais se rebaixar. Não importa como seja tentador. Sim, tio. Agora, passe pela minha defesa. Mostre que Jin Sakai é um guerreiro de muita coragem. Rompa meu bloqueio com um ataque pesado. Depois seja rápido. Chega! Eu me rendo. Você me deixou ganhar. Não mesmo. Se fosse uma espada de verdade, eu teria morrido. Sério? Jamais mentiria para você, Jin. Vamos trocar. Tente bloquear meus ataques. Eu não vou facilitar. Ótimo. Bom trabalho. Que dor. Podemos parar um pouco? Ainda não acabamos. Ache sua determinação e enfrente a dor. Ótimo. Hora de aprender a parar. Espere eu tomar a iniciativa. Quando eu atacar, bloqueie meu ataque. Belo aparo. Muito bom, Jim. Está melhorando. Ficou sem ar? Vai ser preciso mais do que um menino para tirar meu fôlego. Agora, vamos ver como se defende de uma lança. Esquive da minha lança e execute um contra-ataque. Ótimos reflexos. Evitou muito bem. Esquive excelente. Lembre-se, esquive depois contra-ataque. Viu? Não há arma, nem guerreiro que você não possa superar. Obrigado pelos ensinamentos, tio. Ainda não acabamos. Jin Sakai, vai me dar a honra de duelar com você? Não gostaria de machucar você. Se está tão confiante, vamos tornar isso interessante. O primeiro a acertar 5 golpes escolhe o jantar. Espero que goste de polvo. Muito bom. Você é muito habilidoso. Antes de comermos, tenho uma última pergunta. Por gerações, nossas famílias viveram sob um código. Me conte o que nos guia. Lealdade ao nosso Lorde, controle de nossas emoções e... Você sabe. Honra. Lutar com bravura e manter o legado do clã Sakai. Essas são as palavras do seu pai. O que é honra para você? Acho que... proteger as pessoas. Aquelas que não podem se defender. Você é bondoso. Mas primeiro, devemos mostrar que servimos ao nosso Lorde com coragem, integridade e autocontrole. Fala como se fosse fácil. Nunca é fácil, Jim. Sofro com isso todos os dias. Mas temos que dar o exemplo ao nosso povo, sendo fiéis ao nosso código e a nós mesmos.
Esse é o significado de honra. I'm not your samurai. Você achou sua espada? Onde encontro um cavalo? Os estábulos são aqui perto. Por aqui. Mais cavaleiros. A ilha está cheia deles. Cadê os estábulos? Atrás daquela casa em chamas. Me siga. Nos aproximamos, cortamos as gargantas e matamos sem fazer barulho. E sem honra. Não vou violar meu código. Vem cá, invasor! Foi perto. Não podemos salvar a todos. Cansei de fugir. Agora sou capaz de ajudar. Droga! Mais guardas. Não deixe ninguém fugir. Obrigado, senhor. Disseram que todos os samurais morreram. Tem onde se esconder? Ouvi que o Templo Dourado é seguro. Vá. Evite as estradas. E proteja seu filho com sua vida. Arriscou sua vida por eles. Não podiam se defender. E eu não posso deixar mais gente morrer. Há outros que precisam de você. Meu irmão. Os mongóis o pegaram. Por isso você me salvou. O Taka é a minha família. E o Lorde Shimura é a minha. Por favor. Só quero meu irmão de volta. Vou ajudar a achá-lo depois de salvar meu tio. Eu prometo. Eu vou com você. Os estábulos são logo à frente. Just
São cavalos de samurai. Os poucos que não levamos para a batalha. Sorte deles. E nossa, qual cavalo você quer? Calma, calma. É a sua cara. Ele precisa de um nome. Inhei, nascido da escuridão. Castelo Kaneda. Estão com seu tio lá dentro. Os muros são altos demais. Quem sabe uma distração? Entrar escondido. Não. Entramos no portão da frente. O Kotunkan incendiou o nosso melhor guerreiro. Humilhou meu tio. Fatiou os guerreiros de Tsushima. Vou retribuir a gentileza dele. Repetindo os mesmos erros que fizeram seus amigos morrerem. Isso é o que os mongóis vão pensar. Mas dessa vez, eu ataco primeiro. Espere até eu acabar com eles. Pelo Lorde Shimura. Tartin Salajadwe. Sahan Sikhan Van. Você conseguiu. Não parece surpresa. O que é esse barulho? Não sei. Os mongóis dispararam de trás. Here!
continuar. Eu preciso. Volte. Sozinha? Limpe o caminho. Quando eu achar o Lorde Shimura, teremos que fugir depressa. Vou preparar os cavalos. Ótimo. Se eu não voltar logo, vá para a floresta. Sou Jin Sakai, sobrinho do Lorde Shimura. Vim para vingar sua honra. Tio. Seu tio!
me falou muito sobre você, Jin Sakai. Ele vai ver o sobrinho quebrado, humilhado, implorando para se juntar ao Império Mongol. Jin. Enfim, chegou sua hora, Lorde Sakai. Desista, Lord Sakai. Vou cortar sua garganta. Basta. Renda-se. Mostre ao seu tio como é fácil trazer paz ao seu lar. Salve a si mesmo. Sakai. Jovem mestre, chegou a hora. Já vou, Yuriko. A ilha inteira veio lamentar a morte do seu pai. Não pode mandar eles embora? Você precisa encarar eles, Jin. Agora você é o mestre do clã Sakai. Sim. Não está sozinho, Jin. Seu pai é o vento nas suas costas. Sua mãe. Os pássaros nas árvores. E meu tio? Ele vai dizer. Na pira do seu pai. Obrigado, Yuriko. Se precisar de orientação, o clã Haddad vai ajudar. Seu pai protegia o povo acima de tudo. Um verdadeiro samurai. De salvá-lo. Foi um covarde. Jin, você é um samurai. Ele morreu por minha causa. Seu pai morreu lutando para salvar o único filho. Ele morreu como um guerreiro. Agora você carregará o legado dele. A alma de seu pai reside nesta lâmina.
ele sempre estará com você. Você vai à minha fortaleza. Será meu pupilo. Hoje, diga adeus ao seu pai. Meu pai. Como vou salvar ele? Yona. Vamos. Yona. Jim, o que houve? Achei o Lorde Shimura. Eu podia salvá-lo. Mas o Khan estava lá. Decepcionei meu tio. Pelo menos você está bem. Jurei dar a vida por esta ilha. Mas os mongóis roubaram nosso lar. Mataram os samurais. Você se esqueceu de como é lutar com alguém mais forte. Se sentir fraco. Quando você tem que encarar a morte de frente, vale qualquer coisa para sobreviver. O Khan planeja guerrear contra os samurais. Vai antecipar nossos movimentos. A menos que a gente o surpreenda. Vamos salvar o Lorde Shimura. E retomar nosso lar. Não sem ajuda. São eles. Os cães de ataque do Khan. São demais para nós. Se esconda. Na grama. Devem estar atrás de você. Os malditos espantaram os cavalos. São cavalos de samurai, treinados para voltar para seus mestres. Belo truque. Devem estar atrás de você. Vamos nos separar. Eu os atraio enquanto você foge. Não vou deixar você até que a gente salve o meu irmão. Antes, preciso de mais aliados. Guerreiros treinados. Como o Sensei Ishikawa e a senhora Masako Adachi. Eles podem ajudar. Meu irmão pode ajudar também.
Depois que o salvarmos, terá o melhor ferreiro da ilha ao seu dispor. Ele fará o que você precisar para salvar seu tio. Algo para escalar o castelo? O que você imaginar, o Taka faz. Onde ele está preso? Ele foi pego perto de Ketty. Vá até lá e se informe. Eu encontro você. Taka não vai durar numa cela mongol. Yuna, vamos salvar seu irmão. E seu tio.